Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. E é claro, evidente que a senhora e o senhor já sabem, vocês nos assistem diariamente aqui na TVE, que esse é um programa de utilidade pública. A gente sempre traz assuntos aqui que são do maior interesse dos nossos telespectadores, porque esse é um programa de utilidade pública que vai ao ar de segunda a sexta-feira, logo depois do radar. Termina a boa música do radar e nós entramos no ar para falar de diversos assuntos. Hoje nós vamos tratar de um assunto extremamente importante. É que a partir de amanhã, logo em seguida, já estará à disposição de vocês o aplicativo para que todos nós possamos fazer aquela nossa declaração de imposto de renda. E depois de março, mas isso aí é um assunto que nós vamos tratar daqui a pouco, tá bom? Então, vou pedir para vocês que vocês mandem as perguntas que vocês quiserem sobre qualquer assunto, sobre imposto de renda, que o nosso convidado de hoje vai responder para vocês, tenho certeza absoluta. E vocês podem mandar perguntas para o nosso e-mail, que é consumidoremepauta@tve.com.br. Podem mandar perguntas também, podem telefonar para 3230 1530, ou então podem mandar um WhatsApp curto, né, assim com a pergunta, explicando o que, que vocês querem para 985-946-773. O prefixo é 51 e o telefone é 985-946-773. Já disse que hoje nós vamos tratar de um assunto extremamente importante, qual seja o nosso imposto de renda, que vai começar logo nós vamos ter que começar a entregar o imposto de renda. Eu tenho o prazer de receber hoje aqui, vejam vocês se ele sabe ou se ele não sabe alguma coisa, mestre em economia, contador e empresário contábil, especialista em auditoria e perícia, especialista em controladoria e especialista em tributos estaduais, Evanir Aguiar dos Santos. Boa noite. Tudo Boa bem? Noite, tudo bem? Muito obrigado pela oportunidade de estarmos aqui mais uma vez, prestando esse serviço aí para a nossa comunidade e falando de um tema tão importante que gera tanta polêmica. O Vanim fez a gentileza de me trazer hoje essa revista aqui, a Fortus, e ela se torna ainda, para mim, particularmente, muito mais importante, porque a reportagem de capa da revista é sobre micro cervejarias. Então, brincadeiras à parte, cerveja é uma coisa que eu gosto muito. Com esse calor, então está aqui à disposição de vocês a revista Fortus News. Muito obrigado pelo presente. O Evanir Aguiar dos Santos, que é dono de todos esses títulos que eu disse aqui, ele hoje vai informar sobre o início do período de entrega das declarações de imposto de renda. E ele deu uma olhada, ele participou, lendo, claro, né, uma entrevista do Supervisor Nacional do Imposto de Renda. E é sobre isso que eu gostaria que ele conversasse conosco nesse começo de programa. Muito bem, então neste dia de hoje, 19, né, de fevereiro, a Receita Federal divulgou, através lá do seu Supervisor Nacional do Programa do Imposto de Renda, o senhor Joaquim Adir, as mudanças, novidades, regras, não é, do Imposto de Renda 2020, ano base 2019. Nós temos aqui algumas mudanças, mas de antemão eu digo que aquilo que nós esperávamos, que seria uma atualização da tabela do Imposto de Renda, ajustes, né, desses valores, esta não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. Mas nós temos novidades e temos algumas regras que indicam quem está obrigado, então, a declarar agora, a partir do dia 2 de março até o dia 30 de abril, que é o período, então, que os contribuintes devem fazer a sua entrega da declaração do Imposto de Renda. Todos estão... Não todos, mas nós temos aqui as regras recentemente divulgadas que... ainda são as que tínhamos no ano anterior. Rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559,00
R$ 20,70. Então, quem ganha acima de 28 mil tem que declarar. Deve fazer a entrega da declaração. Não significa que vai ter que pagar, mas claro, é obrigado a fazer a entrega. Rendimentos isentos acima de R$ 40 mil. E diga-se de passagem, não significa ter uma poupança acima de 40 mil, e sim o rendimento desta poupança, ou mesmo uma doação recebida, não é? Porque algumas vezes os contribuintes confundem, eu tenho uma poupança que é isenta, acima de 40 mil eu devo declarar? Não, é o rendimento desta poupança que deve ser declarado. Se for acima de 40 mil reais. Também quem tem bens e direitos, não é? Acima de R$ 300 mil em 31 de dezembro de 2019, também está obrigado. Então, quem teve imóveis, contas bancárias, automóveis, ou seja, bens a declarar acima de R$ 300 mil, tem que fazer a entrega da declaração. E eu volto a dizer, ter que entregar não significa estar obrigado a pagar imposto, que às vezes as pessoas confundem. Ah, eu sou obrigado a entregar, eu tenho que pagar imposto? Não necessariamente. O programa vai fazer esses cálculos. Quem tem atividade rural e teve renda acima de R$ 142.798,33 no ano de 19, quem fez aplicações com renda variável e com ações, também é obrigado a fazer a declaração. Teve ganho de capital, vendeu um imóvel, mesmo que isento, não é? O ganho de capital, ele deve fazer a entrega da declaração de imposto de renda. Passou a condição de residente no Brasil, então a pessoa que veio trabalhar no Brasil, um brasileiro que era expatriado e retornou à condição de residente, então ele deve fazer a entrega obrigatória da declaração. Esses são os obrigados. São os que são obrigados a declarar imposto de renda. Quer dizer, então, aqui os nossos câmeras ganham exatamente muito mais do que isso, né? Do que 28 mil. Eu estou brincando com vocês aqui. Mas tomara que ganhe, que todo mundo ganhe bem, cada vez melhor, mas essas são as pessoas que devem declarar. Antes, eu quero dizer para você o seguinte, quem está assistindo esse programa pode assistir também na internet. E o nosso endereço na internet é www.tve.com.br. Aí é só clicar no TVE ao vivo e vai assistir o Consumidor em Pauta na internet, no telefone, no celular, vai assistir ao vivo. Tá bem? Estou conversando aqui com o Evanir Aguiar dos Santos. Temos mais coisas ainda para esclarecer. Vamos lá. Temos bastante novidade, porque realmente o programa mudou bastante este ano. Ele está se tornando cada vez mais automático e mais intuitivo para o contribuinte fazer a sua declaração. Mas algumas regras valem ser lembradas, como a declaração simplificada, que é mais indicada para aquelas pessoas que não têm despesas a utilizar para dedução, que aí optaria pela completa. O governo permite, então, a entrega de uma declaração simplificada, em que automaticamente há uma dedução da renda de 20% da sua renda, limitada a R$ 16.754,34. Então, esta é a declaração simplificada. Na declaração completa, continuam algumas deduções sendo permitidas, como deduções por dependente, R$ 2.275,08, despesas com instrução, aqui é um valor relativamente baixo para quem paga uma escola particular, uma faculdade, mas é permitida a dedução de R$ 3.561,50 por ano e por titular ou dependente. Também tem a dedução para a previdência privada de até 12% dos rendimentos tributáveis e aquelas despesas que nós sabemos, despesas médicas, com saúde, plano de saúde, dentistas, psicólogos, entre outras que está permitida então a dedução. Porém, este ano teve um item que foi excluído, que era permitido, que é a contribuição previdenciária patronal do empregador doméstico. Então, por força de não ter havido uma renovação da lei, a lei ela não teve uma renovação, então essa lei expirou até o ano de 2019, então ainda era possível abater o INSS pago para o empregado doméstico. Este ano não pode mais. Evanir, eu vou aproveitar então o gancho para fazer uma pergunta que nos chegou por telefone, da Mariana, que mora aqui no bairro Santana. E exatamente sobre a inclusão de uma pessoa no plano de saúde. Minha mãe é pensionista, tem 88 anos e não declara imposto.
vou começar a pagar o plano de saúde dela. E ela quer saber, a Mariana, se ela incluir a mãe dela como dependente no imposto de renda, ela terá que declarar também? Sim. A renda do dependente, ela pode incluir a mãe dela tranquilamente como dependente, sem problema, pode incluir a despesa do plano de saúde também como despesa dedutível. O único detalhe que tem que cuidar é que a renda que a sua mãe recebe, através do informe de rendimentos que a Previdência Social fornece, ela deve ser incluída na sua declaração. Então, se a renda dela é totalmente isenta, muito bom. Mas se ela tiver uma parte da sua renda, ou seja, aquela diferença lá dos 24 mil que é isento para quem é pensionista, 24.751,74 é isento para os aposentados acima de 65 anos. Mas se ela tiver alguma renda acima desse valor, vai somar a renda da Mariana e poderá, então, aumentar o valor do imposto a pagar. Então, tem que analisar a situação. Uhum. Incluir, fazer a simulação da despesa com o plano de saúde, que deve ser um valor bem alto, né, porque a gente sabe que são despesas altas, e aí avaliar se vale a pena ou não. O detalhe é que a despesa com o plano de saúde, ela não tem um limite legal. Então, se for R$ 20 mil, R$ 20 mil vai ser a despesa dedutível do imposto de renda. Sabe que as perguntas começam a chegar, porque, como eu falei antes, imposto de renda é um negócio que todo mundo faz, que todo mundo quer saber. E, como todo bom brasileiro, todo mundo que não quer pagar imposto de renda, né? Quer pagar pouco. O José, que mora no bairro Partenon, ele disse assim, ó, vou receber uma indenização trabalhista de cerca de R$ 32 mil. A partir de qual valor tenho que declarar e descontar o imposto de renda? Muito bem, José. A indenização é um componente da renda que ele recebeu ao longo do ano. Porque se ele foi despedido já no final do ano, ele deve ter tido renda de janeiro, provavelmente, até o seu desligamento. Então, a sua empresa, o empregador, ele é obrigado a fornecer até o dia 28 agora de fevereiro, um informe de rendimentos. Se por acaso, no seu informe de rendimentos, tiver lá rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559,70, vai ser obrigado a declarar. Assim como tem alguns casos que tem uma indenização do fundo de garantia. Se esse valor, que é isento do imposto, mas se for superior a R$ 40 mil, também vai ter que fazer a entrega da declaração. E se vai pagar imposto ou não, vai depender do quanto ficou retido pelo empregador e do tipo da declaração que vai fazer. Se for a simplificada, então tem um desconto de 20%. Estar obrigado a declarar, volto a dizer, não significa ter que pagar imposto. Pode até restituir. Tem uma outra pergunta aqui, Vânia, do Paulo, que mora no bairro Nonoai. Ele quer saber como é feita a cobrança de imposto de renda em cima de processo trabalhista. Muito bem. Processo trabalhista daria para fazer um programa aqui só sobre esse tema, mas o principal cuidado que tem que se ter é utilizar o cálculo de liquidação de sentença, que é aquele que é utilizado para fazer o pagamento da liquidação do valor devido quando recebe, e este valor ser utilizado, então, para fazer a declaração de renda. É permitido a dedução da despesa com advogado quando tem um processo trabalhista. E esta despesa com advogado deve ser informada lá em despesas. Então, tem que ter certos cuidados, guardar toda a cópia desse processo, cópia do comprovante dos alvarás, quando é pago via alvará, porque essa documentação toda ela poderá ser apresentada para a Receita Federal futuramente, se houver uma malha fina. Porque questões trabalhistas, principalmente judiciais, há um grande risco de ser chamado pela Receita Federal para apresentar a documentação. Não significa que a pessoa está errada, significa que a Receita Federal quer confirmar se aquelas informações prestadas ali estão adequadas. Neste caso, eu sempre aconselho procurar um contador, uma pessoa que tenha mais experiência em fazer o imposto de renda, para informar tudo direitinho, evitando problemas futuros. Sempre é bom, né? Assim como os advogados chegam aqui e dizem assim, olha, procura um advogado especialista em direito do trabalho, direito de família, qualquer coisa dessas que a gente trata aqui no programa. Também na hora de fazer o imposto de renda, o bom é ter a certeza de que está fazendo certo, para não cair na malha fina
E depois o problema precisando maior, né? Com certeza, com certeza. Eu tenho várias perguntas aqui. Podemos continuar ou nós vamos continuar um pouquinho mais aí? Eu gostaria de contar algumas novidades e melhorias que foram trazidas no programa, né? Então, algumas novidades do programa deste ano. Nós temos na ficha de doações diretas, né? Porque o governo permite que se faça algumas doações. Até o ano passado, era possível doar até 3% do imposto devido para crianças e adolescentes, indicando o município e canalizando, então, esse recurso da sua declaração direto para o seu município. A novidade deste ano é que, além das crianças e adolescentes, também há o Fundo do Idoso, e que é realmente uma grande novidade. Então, também é possível fazer a destinação na própria declaração de renda 3% para o Fundo do Idoso e indicar o município. Então, isso foi realmente uma grande novidade, muito positiva. Também uma possibilidade para quem tem certificado digital é fazer, quando estiver criando a sua declaração, fazer a importação direto da Receita Federal da declaração pré-preenchida. E já vai trazer para dentro do seu programa os informes de rendimento das fontes pagadoras, assim como das outras entidades, como o plano de saúde, que mandam informações para o fisco. Então, é possível, a partir deste ano, importar direto para a declaração de imposto de renda a declaração pré-preenchida fornecida direto para o fisco. Pois, isso vai facilitar muito. Vai facilitar e vai evitar muita malha fina por parte dos contribuintes. Isso é uma grande novidade também. Outra novidade, a partir deste ano, obrigado para quem tem a renda superior a R$200 mil, é informar o número do recibo da declaração do ano anterior. A justificativa da Receita Federal é, por uma questão de segurança, evitar que outra pessoa faça a entrega de uma declaração de renda em seu nome. Pega o CPF, faz a entrega da declaração. Então, a partir deste ano, quem recebeu em 2019 acima de R$200 mil, tem que informar o número da declaração de renda do ano anterior. Algumas melhorias, como 3 abas novas, uma declaração nova, declaração em preenchimento e a declaração preenchida entregue. Essa declaração transmitida vai permitir que se faça, se marque ali uma retificação, porque antes nós tínhamos que entrar na declaração original e fazer a alteração. Isso gerava alguma dúvida, se eu já alterei, não alterei. Agora tem uma aba especial para retificação. Clica ali e já vem a informação da retificação. Ficou mais fácil. Ficou mais fácil. Também a pesquisa por nome, CNPJ da instituição onde o contribuinte possui poupança ou conta corrente é obrigatório. Um item que a gente esperava fosse tornar obrigatório, não foi, ainda bem, que é a informação de imóveis e automóveis. Ainda é uma informação opcional na declaração de 2020. Então, aqui são mais algumas novidades que a gente trouxe. Eu tenho várias perguntas aqui. A Ana Paula Machado, que eu não sei se é minha parente, mas se não for, se é Machado, é uma pessoa fantástica, né? Desculpe. A dona Ana Paula Machado é de Alvorada. Ela quer saber o seguinte: é devido imposto de renda referente à meação, doação de imóveis? Se sim, quem paga? É quem recebe ou quem doa? É uma boa pergunta. É uma boa pergunta e temos várias pessoas têm essa dúvida. As doações e as meações, nesse caso, elas são isentas de imposto de renda. Mas há uma obrigatoriedade de informar o nome, o CPF do doador. E o doador tem que informar lá na sua declaração que fez esta doação, informando o CPF de quem recebeu. Nós não temos o imposto de renda a pagar sobre essa doação ou meação, mas haverá um imposto que é chamado ITCD, o imposto estadual, não é? Que também deve ser cuidado. E este imposto estadual, ele é devido por quem doa. Então, pelo doador, é o CPF quem faz o pagamento do imposto estadual. Imposto de renda pessoa física não vai incidir sobre a doação. Espero que a dona Ana Paula tenha ficado bem entendido, né? Tenha entendido bem a resposta do doutor Evanir. Karen Wonder, aqui de Porto Alegre, quer saber como os MEIs, M-E-I-S, né? MEIs, devem declarar. Bem, microempresário, né? É o microempreendedor individual. Microempreendedor individual. Isso. O microempreendedor individual, ele é um contribuinte como qualquer outro.
E ele estará obrigado a fazer a entrega da sua declaração se a sua renda e bens, rendimentos isentos, seguirem aquelas regras dos demais contribuintes. O detalhe que nós temos para o MEI é que, normalmente, a fonte de renda dele vem da sua atividade, do seu CNPJ, da microempresa individual que ele tem. Então, o MEI, ele segue algumas regras que devem ser bem observadas. Para o MEI, que é do comércio ou indústria, ele tem 8% do rendimento anual é isento. Então, até 8% de tudo que ele recebeu no ano já é isento. Já quem é prestador de serviço, 32%. O cuidado é, se ele perceber um valor maior que esse, ele deve levar como um rendimento tributável e pagar imposto de renda. A exceção é para os MEIs que possuem contabilidade regular, apuram lucro pela contabilidade, então este lucro ele é 100% isento. Caso contrário, tem que levar a tributação. Vanira Guiar, eu tenho um... Lamentavelmente, eu sei que nós precisávamos assim, de 3 ou 4 programas para falar sobre tudo isso, e vamos falar sobre imposto de renda. Mas eu quero fazer uma última pergunta, porque nós ainda temos um tempinho, do Tuane Dornelles, que mora no bairro Belém, no Velho, aqui em Porto Alegre. Devo declarar valores enviados ao exterior? Existe um valor mínimo? Tuane, não sei, acredito que seja a Tuane. Então, Tuane. A Tuane. Isso, Tuane. Sim. Esses valores que eu enviei ao exterior, que seja uma aplicação no exterior, de qualquer forma, ela deve ser declarada como qualquer outro bem que o contribuinte tenha nos seus bens, desde que ele esteja dentro daquela lista de obrigatoriedades de entrega. Na própria declaração de renda, lá onde tem a lista de bens, há como informar, inclusive, que é do exterior. Então, sim, não tem o valor, tem que fazer a informação deste valor que a pessoa possua no exterior. Eu preciso mandar muito documento para o contador para poder fazer a declaração de imposto de renda ou não? Olha, sim. Sim. Precisa. Sem titubear, eu digo que sim. Então, as informações mais importantes são aquelas que, via de regra, o contribuinte ele já vem entregando nos anos anteriores. Então, ele meio que já sabe o que ele tem que declarar. Os rendimentos de trabalho assalariado, rendimentos financeiros, se comprou ou vendeu algum bem, se mudou de endereço, informe de dependentes, despesas que vai utilizar na sua declaração, ou seja, todas as informações de receitas, rendas e despesas e bens que ele teve no ano de 2019. Nem todo mundo vai precisar pagar, mas todo mundo vai precisar declarar. Aí os que ganham esse valor aí. Exatamente, exatamente. Nem todo mundo tem que pagar, mas a lista de obrigação a cada ano vai ficando maior. Por quê? Porque a inflação aumenta salário, mas a tabela do imposto de renda continua a mesma. A gente está em torno de 100% da tabela defasada. Então, significa que mais pessoas que não deveriam estar declarando ou pagando imposto, estão pagando. Estão declarando e pagando. 100%. Ivanira Aguiar dos Santos, mestre em economia, contador, empresário contábil, especialista em auditoria e perícia, especialista em controladoria, especialista em tributos estaduais. Muito obrigado pela sua participação aqui com esses esclarecimentos que foram maravilhosos, mas poucos. Nós temos muito mais para explicar, né? Obrigado mais uma vez pela participação. Estamos à disposição e sabemos que temos até o final de abril para conversarmos mais ainda. Vamos falar, vamos conversar bastante sobre isso. Lembrando a vocês que nesta quinta-feira, 6h30, eu estarei de volta aqui e vou tratar de direito de família. E comigo estará a doutora Solange Dinteiro. Esse programa será repetido às 7h da manhã desta quinta-feira. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.